Martins, eu sou o Alan Felipe, bem-vindo a mais um vídeo no canal Modo Senin, um canal que serve para divertir você e a mim. É, esse canal também é um canal de diversão. Eu assisto a novela Poliana desde quando ela era criança, quando era Poliana, As Aventuras de Poliana. É, eu acho que os inscritos mais próximos de mim sabem disso. E eu tô assistindo atualmente Poliana Moça. E mano do céu, no capítulo 50 da novela Poliana Moça, teve uma cena muito, mas muito engraçada. Que eu e a minha mulher, a gente riu muito duas vezes que viu essa cena. E que é essa cena aí, do Formiga. Mamãe, quero mingau. Você tinha que ter filmado uma coisa dessa. Eu quero mingau. Ai, mamãe, me dá mingau. Cara, que cena top. Uma breve explicação sobre essa cena, caso as pessoas que não conheçam a novela e não assistam. O personagem que se chama Formiga, ele é sonâmbulo. Então, sempre em alguns episódios ele faz alguma coisa inusitada. E no capítulo 50, o episódio 50, ele fez isso, que foi a cena mais engraçada, cara, dele. E possivelmente, né, conforme os outros capítulos vão avançando, vão ter mais cenas inusitadas do Formiga. E eu vou trazer aqui no canal pra vocês, beleza? Mano, a Poliana Moça é uma novela muito boa. Se você não tá assistindo, vai lá. Dá audiência pro SBT, assista a Poliana Moça. E se esse vídeo der certo... Cara, nenhum vídeo do canal tá dando certo, então eu tô fazendo aquilo que eu amo. Eu amo Poliana Moça, eu amo novelas. Então, vou trazer isso no canal, já que os vídeos comuns que eu sempre trazia não tá dando certo, eu vou fazer aquilo que eu amo também. Eu amo anime? Amo anime. Eu amo série. Mas também amo novela. Então é isso. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Então, se inscreve no canal. Sabe por quê? Porque não custa nada. Nem um real. Até o próximo vídeo. E tchau.